Mateuzinho, mais conhecido como Tietilzo. Quer fazer a intro do vlog? Bem-vindos a mais um vídeo da Picasso Parkour. Que merda, hein? Dá pra ver que o louco não treina essa porra. Fala galera, então, depois de um maior tempão sem vídeo, tem uns dois vídeos aí pra ver. Decidi fazer um vlogzinho de parkour, eu não tô treinando, mas a galera marcou um treino aqui nesse pico que vocês já conhecem, obviamente. Se você já viu outros vídeos da Picasso. Pico do Catete. É o pico do Catete, ele fica na rua do Catete. É isso, eu ainda tô com o joelho zoado porque eu não consigo parar quieto, sempre vou fazer uma coisa ou outra. Vou botar uns vídeos de eu girando na praia. Só que não era pra ter girado, né? E vamos ver o que que sai aqui, vou ver se eu consigo trazer um videozinho o mais rápido possível pra vocês. Tá lá, nem que seja de 2 minutos de vlog, eu decidi que eu ia tentar fazer. E aí, Matheus, tá se sentindo bem hoje pra treinar, não? Pô, bem pra c****. Bora fazer uns pulos brabo aí. E é isso aí, mais um vídeo da Picasso Parkour. Delícia, cara, delícia, fácil. Delícia. Caralho. Porra. Mateuzinho tava com medo, como vocês viram, charregou uma. Tava com medo, caralho, tô falando. Que... Entendeu, caralho. Fala aí, mas deu pra não fazer concreto, velho. Eu desbloqueei, não faço há muito tempo esse movimento, mas foi muito suave, já tava na base. Deixa eu ver como é que ficou. Então, só me justificando aqui. Eu vou fazer uma linha muito leve, porque eu queria me movimentar e não queria forçar o joelho. Então é isso, espero que vocês curtam. Só passar um pouquinho do meu treino, né? Anos depois. Então, já demos dessa parte do pico. Eu não fiz porra nenhuma, só esse fãozinho merda que vocês viram. O Matheus fez uma linha braba com o side, mó tempo que ele não fazia. Chegamos nessa outra parte do pico. O Matheus quer tentar fazer o tic-tac aqui e mandar lá pra cima. Eu vou gravar no telefone dele pra... que ele quer isso. Caralho, tu passou do giro pra cacete, cara. Se machucou ou não? Não. Por algum motivo, o Matheus tá refazendo esse salto 500 mil vezes, cara. Alguma coisa a dizer? Grita aí. Nada, nada, não vai falar nada não. Tá bom. Parabéns, alpinistas do asfalto. Muito obrigado. Obrigado, moça. Adorei. Muito obrigado. Você tem que ter equilíbrio, não é só equilíbrio não. Uhum. Mais do que isso, foco, concentração. Se você não tiver foco ou estiver conversando, fudeu. Palavra essa, fudeu. É ou não é? Você tem que ter foco pra você não se desconcentrar. Isso é verdade, irmão. Exatamente, é. Você praticava também? Não, mas eu já vi várias vezes. Não sei se é só vocês que vêm aqui, mas cada vez que vinha eu amava mais. Cada um que vinha aqui é fantástico. Pô, muito obrigado. Olha, meu irmão, 11h45.
Tô editando até agora, acabei de terminar. Se tu não deixar o like, tu é um filho da... É isso, galera. Inscreve no canal. Tô cansado. Editei hoje mesmo. Postar logo amanhã. Hoje aqui dia quinta-feira. Postar amanhã sexta. Se querem mais vlogs como esse, mesmo sendo coisa boba, só comenta aí. Lança um comentário pro vídeo, pro YouTube publicar o vídeo pra... E é isso, cara. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Tamo junto, cara.